vez na cidade inglesa de Londres, um homem muito inteligente chamado Sherlock Holmes. Sherlock era tão inteligente em seu trabalho de detetive que mesmo sem nenhum instrumento conseguia resolver tudo através da lógica. É, preceptor. É, acertou. Isso, acertou. Podemos? Garçom? Seu aluno. Tem 8 anos. O Charlie tem 7, na verdade. Ah, é. Meio alto pra idade e sujou de tinta hoje. Tem tinta no meu rosto? Não tem nada errado com seu rosto. Há 2 gotas na sua orelha, na verdade. Essa tinta azul é quase impossível de sair. Um ato muito impetuoso do menino, mas você é experiente e não reagiu de forma brusca. E por isso a senhora para quem trabalha lhe emprestou essa gargantilha, pérolas orientais brilhantes, um rubi cristalino. Dificilmente joias de uma professora. Entretanto, a joia que não está usando nos conta bem mais. Holmes. Você foi noiva? O anel se foi, mas a pele mais clara onde ele estava sugere que passou algum tempo no exterior usando com orgulho. Isso até ficar sabendo de seu verdadeiro e também modesto valor. Então, rompeu o noivado e voltou para a Inglaterra atrás de melhores candidatos. Um médico talvez. Em uma noite onde estava perseguindo um alvo de assassinato, Sherlock estava disfarçado e conseguiu se aproximar do suspeito como candidato a emprego. Porém, o assassino já sabia que era ele, então em seu chá foi colocado um alucinógeno potente, que o fez desmaiar e imaginar coisas. Ao acordar, estava se sentindo estranho. E ao levantar, percebe que Londres estava muito diferente. Ao perguntar a uma jovem que dia era aquele, a mulher retira do bolso um aparelho que Sherlock nunca havia visto. Um plástico com vidro que mostrava imagens e era possível controlar através do toque. A moça o mostrou. O dia era 18 de julho de 2020. Sherlock ficou deveras confuso com a situação. Ele estava vários anos no futuro. Para sua sorte, é abordado por um homem que diz ser fã do seu trabalho. Sem entender nada, o detetive pergunta ao homem como ele o conhecia. O homem se apresentou como Peter e mostrou que a figura Sherlock Holmes se tornou uma pessoa famosa no futuro e conquistou diversos fãs pelo mundo. Peter o leva em sua casa e começa a explicar a situação. Um vírus mortal está se espalhando pelo mundo todo e as autoridades do mundo recomendam sair de casa o mínimo possível e utilizar máscaras e álcool em gel. Sherlock entende a situação do mundo, porém uma dúvida ainda continua em sua cabeça. O que são as máquinas na casa de Peter? O homem começa a explicar o que cada aparelho faz, mostrando desde um vidro gigante capaz de reproduzir imagens, até uma caixa que comanda a casa por comando de voz. O que deixa Sherlock deveras intrigado é que ele começa a descobrir que várias profissões podem ser feitas à distância, usando essas tecnologias e a internet, algo que o detetive não entendeu por inteiro. Assim, Sherlock tenta se juntar a essa tecnologia, resolvendo seu caso através da internet. Utilizando os navegadores de internet, ele fica 2 dias pesquisando o que aconteceu com o suspeito de assassinato que estava perseguindo. Encontrou o endereço de seus netos e encontrou uma maneira de tentar resolver esse caso. O detetive foi ao endereço desses familiares e encontrou um casal onde tentou fazer contato. Porém, devido à situação de pandemia, o casal se recusa. Após insistir muito e falar que conhecia o seu avô, o casal compartilha seu Skype para contato. A mulher do casal informa que, de fato, era a neta dele e que, de fato, ele havia matado o homem no bar em troca de suas terras no interior de Londres. 2 dias depois de fazer contato com o casal, Sherlock dorme e volta ao passado, onde ele realmente pertencia, que foi direto aos terrenos onde a neta havia lhe falado. Ao chegar lá, se surpreende, pois realmente os terrenos pertenciam ao suspeito e uma semana antes pertencia à vítima do assassinato. Sherlock, com essa base, continuou sua investigação e de fato chegou à conclusão que o suspeito era realmente o assassino e assim conseguiu prender o homem. Mesmo sendo um caso comum como muitos outros, esse caso nunca sairá da memória dele. I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We
party all night. She don't care if I die.